Quando ele começou, já era tu que cuidava? Quando eu cheguei aqui, começou com uma vaca, acredita? Começou com uma vaquinha. Sim. Aí, com uma vaquinha, por ali foi, mulher. Aí pronto, aí vai devagarzinho. Ele tá crescendo devagarzinho. Ele tá acreditando mesmo no gado de leite, né? É. A criação de gado. É. Bom. Aqui vocês têm forrageira para preparar o material, a ração? Tem, com uma forrageira nova. Bom dia, Pedro. Bom dia. Esse tirador do leite tá chegando muito tarde, não? Rapaz, só tinha atrasado por causa desse cabo aí. E foi, rapaz? Foi. Eu cheguei aqui logo sujeito cedo. Aí. Esse cabo tá madrugando. Esse cabo foi quem te atrasou. Fez esse sujeito aí. E foi aí. Nadinha ali, você já conhece, Nadinha, né? Já estive com ele aí. Eu vim aqui hoje pra você me mostrar a sua lida. Vamos seu começar, novo, né? Empreendimento, seu novo investimento na área rural, né? É, vamos começar, né? Nadinha tá ali medindo a... E aí, a ração pra gente começar a tirar o leite. E aí, né? Você mesmo é que tira o leite? Não, é ele, é Naldinho.
E é? É. Você não tira não? Não, não. Mas aí porque, pelo menos porque é Nordenha, é Nordenha. Ah, é Nordenha, é canto. É Nordenha. Ah, é bom demais. Não tem muito trabalho não, sabe? Uhum. E eu venho pra cá só na parte da tarde. Na hoje eu vim porque... Vim só pra marcar presença. Marcar presença, mas tá certo. Pela manhã eu fico em outras atividades na rua, né? Uhum. E à tarde é que a gente vem pra cá. De manhã vem... Naldinho tira o leite e ele vem pegar. Do nada, né, Elias? Começou do zero, começou, né? Começou do zero. Nem zero. Casa tinha. Não tinha casa, não tinha cerca, não tinha nada. Tinha só a cerca da frente, uhum. Né? Faz e quanto tempo, Pedro? Vai fazer 2 anos que a gente tá por aqui. Avançou muito. Entendeu? Né? Não tinha essa barragem foi a gente que fez já agora, recente. Ela ficou cheia. Encheu, mas só que, segundo os especialistas, ela tem que sentar um pouco. Decantar o... Isso, o terreno, aí depois, diz eles que nas próximas... Desde que ela encher, ela vai segurar mais. Entendi. Porque você, atrás dela não tem reve, ela não reve. Não reve. Não reve. Entendeu? Até porque essa região aqui é um pouco árida, tem isso também. É. Aqui, ela vai... aqui ela cobriu tudo isso aqui, uhum. Certo? Ficou, a água cobriu tudo, mas devido, ainda tem muita terra nesse lado aqui. Ainda dá para aumentar ela, né? Ela baixou muito. Assim, Elisa, na realidade eu quero aumentar, não é aumentar, é afundar mais. Afundar, é. E o segredo da fonte de água é fundura, é, né? Justamente, é afundar mais ela, certo? A gente tem um poço ali, eu fiz um poço. Água boa, Pedro? Água, ela é uma água que para os animais beber é tranquilo. Tranquilo. Né? Tendo água já é meio caminho. A gente chegou a perfurar ali 153 metros. Uhum. Quantos hectares são aqui, Pedro? Aqui é 5. 5 hectares. É. Bom, já dá para um bom projeto. 153 metros de profundidade do poço? Sim. É fundo que só água. É muito fundo. Deu uma vazão de 1.500 litros agora. Boa. Deu uma água, água para animal. Você água não vai pra... gastar essa água toda nunca. Não. É. E assim, ela não para capim ela não dá certo. Porque sim. Como ela não tem é estabilidade, ela seca a folha do capim, né? Uhum. Aos poucos ela vai secando. Sim. Agora para os animais beber é tranquilo, uhum. Os animais bebem tranquilamente. É. Aí é a mistura. Sim. Aqui é a ração das vacas. Vários componentes aí. É a ração que a gente já compra pronta, né? Já lá na associação. Uhum. Da associação. Entendeu? Pedro, você está hoje no ramo de pecuária? Era um sonho antigo? Elias, sempre eu gostei de principalmente de vaca. Certo? Essa questão. E quando eu comprei aqui, eu digo, não, eu vou comprar uma vaca para mim criar, para mim ter o leite de ter o consumo leite, e porque eu gosto. Digo, sei. Entendeu? Uhum. Isso está na raiz da gente, né, que meu pai era agricultor, como você sabe. É isso. Aí eu comprei uma vaca e dessa vaca eu fui pegando gosto, tomando gosto. Uhum. E eu vi a necessidade de ter uma pessoa aqui. Então eu pensei, digo, não, uma vaca só não vai dar, eu tenho que aumentar meu plantel, que é para justamente do leite daqui eu pagar pelo menos a despesa daqui. Hoje não tá paga correto. A despesa. Ainda não paga. Não paga a despesa, se eu disser você que está pagando a despesa toda, eu estou mentindo. Ainda não. Não paga, mas pelo menos o dinheiro do funcionário e a ração já está dando. Mas ainda tem. E você pretende investir e ampliar um pouco mais, né? Com certeza. A gente tem que ampliar um pouco. Não é nem a quantidade, mas sim na qualidade. A qualidade. A qualidade. As suas vacas hoje, a média de leite por vaca é de quanto, mais ou menos? Não, eu hoje eu tenho 8 vacas em período de lactação, né? Então, uma já está no. Já está apartando. Sempre está então, revezando, isso, né? Isso, saindo isso um, chegando tá tirando outro, uma né? Média de 90 litros dia. Dia, de todas. Isso, isso. Sim. Mas o projeto que eu tenho é para chegar no mínimo a 150. 150 litros. Entendeu? Pedro, hoje, independente de você ter investido pensando nisso ou não, gado de leite em soledade é um grande negócio, né? É sim. É um grande negócio, sim. Porque, você sabe, não é barato. Agora você tem que ter... É como eu falei, a vaca tem que ser uma vaca boa. É, investir em qualidade, em né? Em qualidade, não em quantidade. Aqui já se utiliza a inseminação? Sim. Sim. Inclusive eu já fiz 2 inseminações aqui, não deu certo, porque foi um cara que fez, é um dos melhores... Inseminador aqui da região, que é Hugo. Sim, certo? Ele já é referência. Mas parece que esse ano, no final do ano passado para cá, tá dando algum problema. Pode ter a ver com a natureza, né? Exatamente. Sim. Quase a inseminação que foi feita na região pegaram poucas, sim, certo? Entendi. E assim, além de você ter a vaca, você tem que ter
tem que ter o alimento delas. Uma das coisas necessárias é palma, né? Principalmente você já palma. Tem um começo aqui, né? Eu tenho um início, certo? Ah, eu tenho uma palma aqui que eu plantei quando eu cheguei. Já era para mim, já dava para mim tirando dela, mas eu tô segurando. Que é para quando começar a não faltar, certo? Inclusive agora recentemente eu plantei, fiz um teste aqui. Tá olhando ali. Eu plantei uma palma aqui de uma forma adensada que eles falam, né? A moda assim, agora é essa aí, viu? Exatamente. É o novo com modelo. Adubo químico. Que eu vi que com adubo químico Mas você teve orientação de alguém? Foi de Anderson? Não, é assim, eu conversando com o André, com as pessoas que já estão há muito tempo na associação, eles foram dando a dica. E eu fiz o teste, plantei de forma adensada e adubei com adubo químico, está uma maravilha. Esse adubo químico ele não causa problema com a natureza não, com o meio ambiente. Ele é autorizado, seria. Assim, eu ainda não tenho. Acredito que sim, que causa, mas é o mínimo. Sim. E hoje se você não tiver um adubo químico, tanto na palma como nos outros tipos de lavoura, você fica para trás. Mas você usa também o esterco animal, o estrume? Sim, eu uso o esterco. Tem um pedaço de palma que eu plantei quando cheguei aqui, é pouco, mas eu estou arrancando todinho. Que eu vou. Substituindo por esse outro modelo. Exatamente, eu vou arrancar. Vai arrancando do lugar e vai. E vou adubar porque bom. Eu tenho uma palma que a gente plantou aqui, está em torno de 40 dias. Você vê lá, é uma coisa maravilhosa. Ela está saindo. Consegue mostrar. No mínimo 7, 8 folhas por unidade de palma plantada. Entendeu? O rendimento está sendo bom. Ótimo. E chovendo, meu filho. Depois que chega, essa palma do jeito que ela está aí, próximo ano chovendo, ela vai embora rápido. Uhum. Entendeu? Tá tão bonito seu plantão de vaca. Uma das coisas que eu mais cobro de Naldinha é a questão da limpeza. Ele é bom na limpeza. Tem que ter higiene. Sabe? Ah, é interessante. Bota todas pra cá agora. Né? Bota todas? Pode tá. Ei! Você lave aí mais aquário. Ela já sabe, tá? Aí depois vem a dor. Ela já sabe. Não, é só um. Toda vez que a gente tá com a palavrinha, morena. Vai, Paulinho. Tem quantas aí já, Dona? Gado de leite tem uma qualidade dócil, né, rapaz? É. Essas suas vacas são mestiças com holandesa, é? É, isso. Certo? Toda qualificada. Essa aqui, rapaz. Agora essa vaca aqui, Elias, ela não aceita ordenha. É a única que a gente não tem. É da moda antiga. A gente já tentou tirar, mas não consegue. Não tem jeito. Não tem jeito. Aí tem que tirar na mão. Tem que tirar na mão. Inclusive eu vou até passar pra frente, que não é interessante. Você descartar tem as vacas. Ela. Vender pra alguém. Vender pra alguém que ainda queira criar uma vaca. Que, né? E a qualidade dela é qualidade boa, né? Boa. Mas eu tenho que vender. Caso porque alguém tenha interesse, você tem um contato aí que possa. Tem, alguém que vê tem. Esse vídeo. Você pode tem. Divulgar aí o número? É o 9968-2417. É um zap. E aí tem essa vaca aqui de boa qualidade. De boa qualidade. Porém, não se adequa à ordem mecânica. O problema dele só é. Aí eu tenho que vender, porque atrasa muito o serviço. Ela está dando quantos litros em média? Hoje ela está dando em média 12 litros. Em duas tiradas. Foi? Essa aqui é uma vaca recente que eu comprei agora, muito boa. Ela está em período de adaptação. Chegou aqui agora, pô. Foi. Uhum. Então essa aí só essa manual. Aqui, essa aqui é aqui no. Não aceita. Chega. É porque. Vai. Chega, rapaz. Porque ela tá vendo. A arrumação dessa. Vai. Essa aí tá tentando roubar, Pedro. Meu Deus, rapaz.
Essa que tá tentando roubar, ó. Aí, deixa. Aí não dá. Vai. Vai pra lá, vai. Vai. Muito boa essa vaca aqui também, né? Essa aí, sim. Muito boa. Boa, boa. Pedro, com essa aqui questão. É a primeira cria essa ali. Primeira cria? Ela não veio ainda. Bonita. É a que tu comprou agora? É. Pedro, essa questão do. Mas pra cá um pouquinho. Da cooperativa comprando leite dos produtores, comprando, pagando direitinho, isso é muito relevante. É muito importante, é? Elisa, é muito importante. Você vê, hoje tem aproximadamente 300 produtores botando leite aí. Isso é muito importante. É muita coisa aí, é muito importante para o município. E André tem gerido bem isso, né? Muito bem, André tem gerido muito bem. É pena que o apoio que ele tem dos poderes públicos é pouco. Não existe, praticamente. É, entendeu? Mas, em compensação, se não fosse essa associação, quanto o município não estava perdendo? Verdade. É... E gado de leite sempre foi um problema, porque quando você produzia muito, não tinha quem vender, o leite boiava. Se fizesse o queijo boiava. Exatamente. E assim, hoje você tem onde vender e receber todo 15 dias, seu dinheirinho certo, isso é muito bom. E lá, Elias, não tem assim essa questão de não, você bota... É, se limitar, você, né? Não se limita. Você produzir 10 litros, bota 10 litros, produzir 1.000, bota 1.000. Tem essa ainda é bem melhor isso aí. Porque, é, muito porque, bom. E lá não você tem distinção de você de, pode investir do seu jeito, né? Não, e não tem distinção. Então, se você botar 1 litro, ou 5, ou 100, é tratado da mesma forma. Isso é muito bom. Isso é muito, muito bom. Entendeu? Eu tenho andado em algumas cidades por aí que ainda não tem essa dinâmica da compra do leite da cooperativa e a gente percebe que a diferença é grande. Você vê, eu comecei botando na associação, eu comecei botando 5 litros. Depois foi aumentando para 10, entendeu? É e a gente, hoje, graças a Deus, já estamos botando uma média de 90 litros. Já está é tá, muito tá bom, melhor. Né? Não é o ideal, mas já é muito bom. Entendeu? Inclusive, a gente já percebe em Soldado vários empresários que não é do ramo do leite investindo no leite, no gado leiteiro. Isso é um motivo de por que tem comércio. É, se não tivesse, o cara não investir, né? E é uma alternativa, sabe? É uma alternativa, assim. Porque, assim, para quem tem muito dinheiro, você manter um sítio só para lazer é bom. É bom. Certo? Mas para quem não tem, que tem que depender de uma pessoa para olha, porque não adianta eu comprar um sítio e deixar aqui e vir aqui de 8 em 8 dias. Verdade. Né? É um investimento que na minha visão não vale a pena. É, não vale você a pena. Tem que ter, você tem que ter alguém para cuidar, você tem que ter para olhar as coisas, porque. É, e o gado vai ajudando, no caso o leite, vai ajudando você pagar o funcionário. Exato. E é prazeroso esse convívio, né? O cara que vive na cidade, no negócio. Exatamente. O estresse da cidade. Aí você tem o seu tempinho para vir aqui, para lidar é com. Bom. Isso é muito bom, né? Muito bom. Esse desestressa, contato, desestressa, né? Desestressa muito. E assim, para quem gosta, porque o jeito que tem a pessoa que gosta de cavalo, que gosta de moto, assim, tem as pessoas que gostam de criar. De criar, de ter o contato. Eu mesmo me identifico muito com principalmente com vaca. Com vaca. Entendeu? É um animal dócil, bom de lidar, né? Exatamente. Eu nunca gostei de cavalo, muita gente aí tem cavalo, aqui não tem nenhum jumento. Você não quer ter aqui um cavalo nem para ir às cavalgadas? Não, região. Eu nunca subi nenhum cavalo. Viu? Até porque manter cavalo é meio complicado, né? É complicado. É caro e não dá retorno, né? Exatamente. O retorno é para quem tem que de vaquejado, esse negócio isso, aí. Mas aí já é outro patamar, já né? É outra história. É outra história. É. Tem uns bichos solteiros, mas eles vivem aí no cercado. Tá? Ah, é, né? É, agora tem gato solteiro também. Tem. Aí toda tarde eles vêm por aí. Certo? Tem seu Antônio aqui, que é meu vizinho, que é gente muito boa. Demais. Gente muito boa. Ele cede o cercado aí, eu solto uns bichinhos aí no cercado dele, sabe? Gente boa demais, viu? Gente muito boa. Você teve a sorte de ter bons vizinhos. Todo dia ele tá por aqui. É. Todo dia. Todo dia à tarde ele vem. Todo dia à tarde. É.